vocês o facto de estarem assim perto da praia também, vou fazer esta bruna vocês têm futebol de praia? Nós temos futebol de praia ah. e para além do futebol de praia masculino, somos pioneiros no futebol de praia feminino. Ah, mas... Portanto temos também uma equipa de futebol eu de praia, de praia na pergunta. Exatamente. <laughs> uh, tem sido, tem, tem um, é um projeto que tem corrido também, também muito, muito bem. Uh, esta vertente feminina, que tal como no futebol feminino nós estamos a apostar bastante, fomos pioneiros na criação de uma academia feminina na, para, para as meninas ali dos, dos 8 aos 12 anos, porque geralmente são idades em que jogam com os rapazes. Uhum. E nós começámos a percebermos a dada altura que, perante algumas desistências que estavam a acontecer, naquelas pois. idades não é fácil. E os rapazes às vezes ou não passam a bola, ou, ou são enfim, ou jogam mais entre si. E então resolvemos criar uma academia exclusiva para elas. E, e foi fantástico porque cresceu imenso e somos muito provavelmente o clube português com mais praticantes femininas de futebol. Uh, temos temos várias equipas de competição, portanto temos a Sub-15, a Sub-17, a Sub-19 e duas equipas séniores. A nossa equipa sénior está a principal, está a disputar a Liga uh, ao mais alto nível, uhum. já teve duas meias-finais da Taça de Portugal e está sempre ali, uh, sendo uma equipa amadora, ao contrário do Braga e do Sporting, uhum. uh, está sempre ali a morder-lhes os calcanhares, porque é muito bom, <laughs> E, e, e lá está e também é importante ter esta vertente dos clubes na aposta no que é inovador no que onde há margens de crescimento e onde podemos ser criativos neste neste tal processo de formação de atletas e de cidadãos e aí sem dúvida que as, as vertentes femininas de algumas modalidades que por vezes são esquecidas uh, ou onde, onde não existe uma aposta tão grande porque muitas vezes não há um retorno financeiro uh, de tal forma significativo como no futebol masculino, por exemplo, ou mesmo no Sim, futebol e elas de praia cada feminino, vez como está a falar. exatamente e com razão. Ah. Uh, eu sou totalmente favorável a esse tema porque temos muitas praticantes ainda por cima e porque apostamos muito nessa modalidade. Uh, falávamos do, do cac da pontinha e, uhum. e também partilhamos essa, uh, esse crescimento que felizmente o futebol feminino está a ter e tem sido fundamental porque cada vez vemos cada vez mais clubes a aderir. E é importante. O Estoril Praia foi o primeiro clube do mundo a aderir aos Objetivos 2030 da, da Organização das Nações Unidas e, e fizemos-o com muito orgulho porque assumimos a Agenda 2030 da ONU do Engenheiro António Guterres, aprovada por unanimidade na Assembleia Geral, uhum. para termos um mundo melhor até 2030. assumimos la como nossa, integramos e aprovamos na nossa Assembleia Geral com uma série de medidas concretas de, de aplicação não só nas modalidades e no desporto, mas também nesta questão da formação dos valores e da própria participação associativa, um, não só no clube, mas também por questões de género e por questões de, de eliminação de muitas barreiras que no associativismo tradicional ainda uhum, ainda existem existe. e, e portanto tem sido de facto um crescimento um crescimento muito interessante que que temos temos verificado que por parte dos sócios uh, e por parte dos adeptos do Estoril Praia, uh, felizmente aderem com muita, com muita uh, satisfação, uhum. mesmo quando somos assim um pouco mais criativos e vamos um pouco mais além e tentamos ver, ver as reações e, e felizmente uh, as pessoas entendem que o posicionamento do clube hoje uh, também lá está em respeito pela sua história, porque sempre foi um clube que, que pautou muito pela defesa dos valores uh, do desporto, Uh, felizmente entendem e aderem de imediato e também incentivam e, e por isso é muito gratificante ter, ter esta responsabilidade de, uh, de com os meus colegas de direção uh, continuarmos nesta nesta verdadeira missão e, e tem corrido bem felizmente tem corrido muito bem como é que o clube é visto pela sociedade civil e pelo horário público e é que... dentro deste dentro deste trabalho que temos vindo a fazer de, de aposta na diversidade e de aposta na, uh, no, no que deve ser efetivamente o desporto. Nós infelizmente temos tido nos últimos tempos alturas e momentos que não dignificam em nada o, o verdadeiro trabalho uhum. dos clubes e, e que têm inclusive afastado as pessoas dos estádios, uh, dos recintos desportivos em geral. E, e é, é contra tudo isso que nós tentamos desenvolver a nossa atividade. O Estreopraia é um clube muito transversal, um clube que, que através das campanhas que tem feito, aderindo à Carta Portuguesa para a Diversidade, aderindo a esta questão da ONU que eu mencionei, e aderindo a uma série de iniciativas que tentam promover o desporto, mas numa perspectiva de, de igualdade e numa perspectiva de, de defesa de efetivamente o que deve ser, o que deve ser a prática desportiva. Cada vez mais notamos que começamos a ser vistos uh, com essa diferenciação e é importante porque esses reconhecimentos têm vindo uh, por parte da Secretaria de Estado do, do Desporto e da Juventude, de, de, de todas as federações com quem lidamos nas mais diversas modalidades e, e chamam-nos muitas vezes precisamente para, para podermos dar a nossa opinião e os, os nossos casos de sucesso uhum. para partilharmos e poderem ser de algum modo também replicados e e dentro do trabalho de rede que os clubes devem fazer, de aproximação uns dos outros, podemos partilhar também aqueles momentos e aquelas ações e iniciativas que temos, temos desenvolvido. O futebol profissional, todas as épocas, adota sempre uma camisola alternativa dedicada a uma causa social em específico. Já fizemos ah, a, a questão do, do, da luta contra o cancro da mama, fizemos também em relação ao apoio aos bombeiros, e a, a da época passada, que era uma camisola azul clara, era dedicada precisamente a um dos, a um dos, dos critérios da, dos Objetivos 2030, que era a proteção da vida marinha, uh, e todas as defesas relacionadas com a proteção ambiental ligadas ao mar. Lá está, ligando também mais uma vez hum, à, claro, nossa claro. à nossa tradição e à nossa identidade. É, mas isso não deve ser muito divulgado. Você tem que arranjar divulgar melhor isso. Porque eu nunca tinha ouvido isso <laughs> e normalmente acompanho. Por isso, aqui, programas como este que o Ricardo Vamos. tem são muito importantes, porque. E sem, e, sem, e até, até de algum modo extravasando o próprio Estoril praia, é. há um trabalho excepcional que muitos clubes portugueses têm vindo a desenvolver na defesa precisamente destes valores que estávamos a falar e que lá está e que não são muitas vezes divulgados conforme deveriam ser. Se calhar é muito mais fácil nós termos uma abertura de um telejornal por causa de, de, de uma situação mais negativa Ai. do que propriamente o trabalho positivo que os clubes vão fazendo. E que é um trabalho muitas vezes invisível mas que é fundamental para o futuro da nossa sociedade. Alessandro, infelizmente é isso que acontece em tudo. Também se o governo tomar uma má decisão, dão meia hora de notícia. Se uma Exatamente. boa decisão, dão dois minutos. Portanto, é igual. Exatamente. Exatamente. Isso aí, infelizmente, é assim que a gente é. Mas ainda bem que surgiu um bocado das redes sociais e a internet assim, mais aberta a toda a gente, porque, no fundo, a gente acaba sempre a saber muito mais do que aquilo que nos é, querem sem transmitir. Não é? E temos notado também que isso muitas vezes se verifica no exterior. O Estúdio Pará tem clubes irmãos em vários, em vários locais do mundo. Uh, neste, neste nosso aniversário, nestas nossas comemorações dos 80 anos, que decidimos fazê-los uh, desde o dia 1 de janeiro e que iremos com iniciativas até, uh, até 31 de dezembro, tendo sido o mês mais forte o mês de maio, que é naturalmente o mês da fundação, um, porque o clube foi fundado a 17 de maio, uhum. mas durante, estes, durante este ano dedicámos muito uh, também à questão da ação social e conseguimos estar com os nossos dois clubes irmãos mais longínquos, uh, que, são, que estão na Guiné-Bissau e em Cabo Verde, uh, com o Estrela Negra de Bolama uh, na Guiné-Bissau uhum. e com o Estoril Futebol Clube no Mindelo, em Cabo Verde, uhum. e estivemos com ambos, uh, no caso da Guiné-Bissau. Foi muito interessante porque conseguimos duas vertentes importantes. Nós levamos um contentor cheio de donativos angariados por diversas associações do Conselho de Cascais e pelos nossos sócios e adeptos, e com o apoio de algumas empresas que foram fundamentais para que, para que o projeto se concretizasse bem, conseguimos levar o contentor, chegar lá, desalfandegá-lo e entregar diretamente às populações. Para além, depois da vertente desportiva, com a realização de jogos amigáveis e com treinadores do clube que levamos. Para realizarem lá treinos, treinos específicos junto das camadas mais jovens dos clubes com quem, com quem claro. temos uma relação mais próxima. E conseguimos também, felizmente, fazer o mesmo com Cabo Verde, com a nossa equipa de veteranos, que, que esteve lá presente e que realizou sessões de treino e que realizou também jogos com, com a equipa de veteranos do Estoril Futebol Clube. E verificámos que, quer num local, quer noutro, a percepção que têm deste, deste trabalho que o Estoril Praia tem vindo a, de, a desenvolver. E, hum, e, a, e a defesa do que o desporto realmente deve ser chega lá muitas vezes mais facilmente e é mais facilmente apreendida do que, uhum. por vezes, neste ambiente português em que estamos muito, muito, muito negativistas, não, não é? E, e se calhar, e, e, e verificámos isso mesmo lá, porque hum, foi possível compreender que as, verificar que as pessoas compreendem e estão a acompanhar mais os, os lados positivos das ações que estão a ser desenvolvidas pelos tropas e pelos outros clubes e não dão tanta importância uh, aos aspectos menos pois, positivos. afinal estão mais desenvolvidos que nós. Mas, claro. <laughs> é, eu, eu quando se fala no, no desporto e pronto o, o futebol tem a importância que tem não se pode tirar a importância porque movimenta muita, muita, muitas massas um, mas eu, por exemplo, eu fiquei um bocado triste agora, quando nós ganhámos o Campeonato do Mundo de Hockey. E eu, por acaso, tinha ido ao café e estava a dar o jogo, e o café estava quase cheio, de pessoas tudo de a ver o jogo. Mas depois eu fui lá só, depois fui para casa e passou-se um tempo, um tempo e eu pensei: ah, Portugal perdeu. E no dia seguinte é que eu vi: Portugal ganhou. Eu não ouvi uma buzina de cá. Né? é? Eu falei, eu... E, infelizmente e, é? e nós temos e, e nós, nós por vezes perdemos um bocadinho a noção da importância que Portugal está a ter uh, e, e a introdução do Ricardo era um pouco também nesse sentido uh, nós e nós nós queremos aceitá-la e, e devemos de facto prossegui la porque nós temos a responsabilidade de vários títulos ganhos no futebol profissional através das seleções somos campeões europeus temos a vitória da Liga das Nações com o nosso querido Fernando Santos que é nosso nosso, que começou como treinador no Estoril Praia e, e que jogou durante muitos anos como atleta também no Estoril Praia e com quem, infelizmente, conseguimos estar com muita frequência e vamos acompanhando também muito mais de perto a seleção por esse motivo. Uh, mas, independentemente disso, uh, temos também a questão do futsal, com os títulos também incríveis obtidos. Claro. Temos o melhor jogador do mundo de futebol, temos o melhor jogador do mundo de futsal... Temos o melhor jogador do mundo de futebol de praia, e temos agora também o melhor guarda pelo menos o melhor guarda-redes do mundo de hockey, não é e com este título 16 anos depois, que foi importantíssimo. E, mas isto traz-nos muita responsabilidade. E estes trabalhos que, felizmente, as seleções têm vindo a conquistar, também no futebol feminino, com participações para não, falar, no participações, atletismo, no atletismo para não também. falar também nas, outras, nas, nas modalidades. A uh, que, é que não se dá tanta importância. Mas estes títulos que estão a ser obtidos resultam muito do trabalho também que está a ser feito pelos clubes ao nível da formação. Uh, e cada vez mais nós só teremos melhores atletas e continuaremos a ter estes resultados se houver uma preocupação por parte da tutela, por parte das federações e por parte também dos clubes, porque uh, estes resultados não se conseguem obter se não houver uh, todo um trabalho de base que é feito não só para termos os melhores atletas, mas também para que as pessoas se envolvam e consigam, uh, consigam partilhar essas vitórias. Não é fácil chegar lá, uh, mas sem dúvida Eu acho alguma... Acho que só que... com paz de espírito. Exatamente. O problema é que, às vezes, o que falta é isso. É. É, as pessoas... Parece que há, há certos dirigentes que... Uh, que não vou citar nomes, não é esse o objetivo, mas é que o ambiente que se cria à volta do desporto acaba ser um ambiente de pressão, um ambiente é, e tira -se de... E tira-se o que o desporto tem de melhor. É, é? Sem O resultado muitas vezes não é de facto o mais importante. Uh, Ricardo, nós fomos também, e foi também um, um tema que, que, felizmente, alguns clubes também já começaram a pegar e já começaram a fazer. O Estropraia foi o primeiro clube que deixou de anunciar os resultados da formação, do seu futebol de formação. Quando eles são demasiado desnivelados, por exemplo, quando quando a equipa vence por mais de dois dígitos, uma equipa da formação, que é uma coisa que no futebol de formação acontece com sim, alguma sim, frequência, sim, sim. mas que é desanimador para quem perde. Quando nós ganhamos, quando nós ganhamos com esses resultados desnivelados, nas nossas redes sociais nós não anunciamos o resultado, colocamos uma seta no sentido de quem venceu o jogo mas não os que repassamos lá o número porque é, porque entendemos de facto deve ser algo ah, na formação sobretudo por um, para os miúdos por vezes isto tem um impacto enorme e, e já há vários clubes que estão a fazer o mesmo e tem sido interessante ver esse ver esse esse encadear de, de, de realmente nós conseguirmos perceber que no trabalho que se faz desde os pequeninos não é que numa profissão futura que virão a ter que poderá não estar sequer ligado ao desporto mas que conseguem perceber que o mais importante de tudo é o espírito de equipa, é o fair play, é o respeito pelo adversário e onde o resultado não é a prioridade. A prioridade tem de ser, de facto, incutir os valores do desporto para que nas suas vidas futuras possam ser melhores cidadãos.